Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, hoje eu vim trazer a videoaula aí da parte de baixo do biquíni aí da Jade, né? Picom do BBB 2022. Vim trazer aqui ele, o passo a passo. Espero que vocês gostem dessa videoaula. Ele é simples, mas é só um pouco complicado na hora de colocar o elástico, porque vocês têm que tirar a medida certa aí do tamanho que vocês estão fazendo, mas vai dar tudo certo. É só medir que dá certo. Vou passar a lista dos materiais. Vou trabalhar com a mesma linha que eu trabalhei o bojo, né? Aí da parte de cima, essa linha aqui. Vou trabalhar com a agulha número 1,75. Uma tesoura. Uma fita métrica. Agulha para costurar o elástico. Vou trabalhar com elástico roliço. Certo? E agora vamos iniciar nossa videoaula. Eu vou confeccionar o tamanho M. Então, eu vou iniciar aqui fazendo uma laçadinha e trabalhar aqui 14 correntinhas. Vou botar uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. 13, 14. Faço mais uma correntinha e venho aqui no próximo. E faço um pontinho baixo. Subo uma correntinha e vou manter aqui um ponto alto para cada correntinha. Vou finalizar aqui meus 14 pontos alto e já retorno. Trabalhei aqui os 14 pontos alto, viro, volto aqui no mesmo pontinho aqui, no primeiro pontinho faço um ponto baixo, subo uma correntinha, vou manter aqui agora um pontinho alto para cada ponto de base. Aqui agora vocês vão trabalhar quatro carreirinhas agora só de pontinho alto, certo? Eu vou finalizar minhas quatro carreiras e retorno já com vocês. Trabalhei as quatro carreiras, uma, duas, três, quatro. Agora eu viro, venho aqui no primeiro ponto, faço um ponto baixo, subo uma correntinha. Agora eu vou trabalhar com aumento. Primeiro aqui vou fazer dois pontinhos altos junto e vou manter aqui um ponto alto para cada ponto de base. Chegando aqui no final, vai ter o aumento no último também, ó. O aumento vai ser no início e no final. Já na próxima carreira, agora não vai ter aumento. Vamos trabalhar só o ponto alto para cada ponto de base. Finalizando o último em cima desse, viro já nessa próxima carreira aqui vai ter aumento. Ó, vou trabalhar no mesmo ponto de base, outro ponto alto, e vou manter um ponto alto para cada ponto de base. Agora aqui vocês vão fazer sozinho, ó. Vamos fazer aqui um total de 19 carreiras. A partir aqui das quatro carreiras que eu comecei a aumentar, né? Aqui vai ter uma carreira com aumento, a outra sem aumento. Uma carreira com aumento, a outra sem aumento.
Vou fazer aqui as minhas 19 carreiras e já retorno com vocês. Finalizei aqui as 19 carreiras. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, seis, sete, 18, 19 carreiras. Vou deixar esse fio aqui para mim dar continuidade aqui nas laçadas, aqui nas laterais que eu vou fazer. Agora eu vou fazer a parte de trás, que vai ser as mesma quantidade de ponto que vamos fazer aqui, só vai aumentar algumas carreiras. Vou iniciando aqui com a laçadinha. Venho aqui, puxo esse fio, coloco para trás. Vou aqui no primeiro. E vou fazer um pontinho baixo. Puxo esse outro e vou rematando aqui por trás, ele escondendo, certo? Vou subir aqui duas correntinhas. Venho aqui trabalhando agora um ponto alto para cada ponto de base. Vou escondendo esses pontos de fio logo. Vou mantendo um ponto alto para cada ponto de base até completar os 14 pontos altos. Vou finalizando agora aqui com o último em cima desse último aqui, e vou virar, e vou mantendo agora aqui um pontinho alto para cada ponto de base. Agora eu vou fazer quatro a partir daqui. Vou colocar aqui o marcador, ó. Pronto. A partir daqui eu vou fazer mais quatro carreiras. Eu fiz quatro carreiras iguais para cá, né? Então, mais quatro carreiras aqui só trabalhando ponto alto sobre o ponto de base. Vou finalizando as minhas quatro aqui e já retorno. Finalizei as quatro carreiras, ó, uma, aqui, uma, duas, três, quatro. Agora eu vou virar e vou já trabalhar com aumento. Venho aqui no primeiro, faço um ponto baixo, subo a correntinha e volto no mesmo ponto de base e vou fazer um pontinho alto. E vou manter agora um pontinho alto para cada ponto de base. Manter um ponto alto para cada ponto de base até chegar no final, que a gente vai ter outro aumento também no final. Já chegando no final, vou trabalhar aqui em cima desse ponto, ó. Em cima dele, eu vou trabalhar o aumento, faço um e mais outro. Já no próximo, viro, vou trabalhar só um pontinho alto para cada ponto de base. Aqui só é repetindo o que a gente já fez desse outro lado. Vamos fazer aqui um total de 21 carreiras. Agora vocês vão manter essas carreiras igual eu fiz aqui, certo? Agora vocês vão fazer uma carreira com aumento e uma sem aumento, uma com aumento e uma sem aumento, até dar completar aqui as 21 carreiras. Vou fazer as minhas 21 e já retorno com vocês. Finalizei aqui as 21 carreiras, ficou as 21 que é as costas e as 19 é a frente. Agora vamos fazer as correntinhas. Eu vou passar aqui as medidas para vocês, que vocês vão tirar
aí de vocês, certo? Aqui isso é um exemplo que eu vou passar. Eu fiz a minha com 13 centímetros na frente, certo? E 14 atrás, ficou 14 centímetros atrás. Aí, aqui vocês vão somar, ó. Vocês vão pegar aí a circunferência de vocês e do quadril, vocês vão somar. Aqui, as duas partes da frente, vocês vão somar, que dá 27. O seu quadril, o meu, deu 80 centímetros, né, aqui de quadril. Aí, eu vou diminuir pelas duas partes, que vai ter a diminuição, que é 27. Que é dividido para 2, que deu um total de 53, dividido para 2, que vai dar um total de 26,5. Certo? Que essas duas partes aqui, que é essa daqui, ó. Vocês vão, ó. Vocês vão somar os centímetros desses dois lados, de frente e de trás, que vai dar 27. O quadril meu deu 80, o meu. Não significa que o de vocês também vai dar a mesma quantidade de, não. Pode dar menos ou mais centímetro. O meu deu 80, 80 nele todinho, né, meu quadril. Então, esses 80 eu vou diminuir por 27, entendeu? Vou diminuir por 27, que vai dar 53. Vou tirar 27 dos 80 aqui. Todo o meu quadril, vou diminuir 27, que vai ser essas duas partes aqui que eu tô tirando, ó, 27. E vai ficar 53 dividido para 2. Por que para 2? Porque é de um lado e do outro. Então, é se dividido em 2, que dá 26,5. Certo? Mas eu vou fazer só com 26 centímetros de correntinha para cada lado. Vou fazer 26 para esse lado e 26 para esse outro lado. Vou fazer aqui 26 centímetros de correntinhas. Bom, então, eu já fiz aqui esse lado e aqui eu fiz os 26 centímetros que deu 80 correntinhas. 26 centímetros, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Ó, 26 centímetros. Deu 80 correntinhas. Agora, vamos pregar do outro lado, e vocês vêm assim, ó, observando do lado direito, pra ficar as correntinhas, certo? Ó, pra não sair torto. Pera aí. Ó, vão segurando aqui, as correntinhas ficam direito, ó. Observe lá direito. Pronto, aí aqui, vamos pregar com um ponto baixíssimo aqui, em cima desse ponto. Ponto baixíssimo. Agora, aqui, eu vou deixar reservado e vamos medir o elástico. Se a cintura deu 80 centímetros, eu vou diminuir 10 centímetros, certo? Aí, do elástico. Vou fazer com 70 centímetros. Vou cortar aqui 70 centímetros de comprimento, certo? Ó, 70 centímetros aqui. Agora, eu vou costurar. Aqui. Vou costurando aqui. Vou costurar o meu aqui e já retorno com vocês. Certo? Quando terminar, eu retorno com vocês. Pego o elástico, essa emenda eu vou deixar bem aqui no cantinho. Venho aqui, coloco e faço um pontinho baixo. Fiz um pontinho baixo, agora eu vou manter um ponto baixo para cada ponto de base. Vou trabalhando aqui um ponto baixo para cada ponto de base. Agora, até chegar lá no próximo lado. Vou finalizar o meu, quando chegar aqui eu retorno com vocês. Já chegando nas correntes,
Vamos trabalhar um ponto baixo para cada corrente. Ó, para cada corrente, um pontinho baixo. Para cada corrente, um ponto baixo. Ó. E vamos trabalhando até chegar do outro lado. Chegar do outro lado aqui, ó. Chegando aqui do outro lado, vocês vão trabalhar para cada ponto de base, um pontinho baixo, certo? Vamos fazer o que a gente fez aqui, vamos fazer do outro lado. Quando chegar aqui no final, eu retorno com vocês. Vou finalizar aqui com um ponto baixíssimo. Caminho mais uma vez, puxo a linha, já até cortei aqui a linha, a ponta da linha, puxo para trás. Aqui fica aparecendo um pouco do elástico, mas quando eu venho aqui fazendo o acabamento aqui desse lado, eu vou fechar aqui, certo? E agora eu vou iniciar essa parte daqui, certo? Aqui do lado. Eu já fiz esse lado aqui, vou fazer o outro lado junto com vocês, certo? Iniciando aqui uma laçada, venho bem no meio da calcinha, aonde a gente iniciou aqui, faço um pontinho baixo, pego essa laçada aqui, essa linha aqui de trás, vou já escondendo. Aí, venho aqui, subo mais duas correntes, que fica um total de um ponto alto aqui, que é um total três correntes, um ponto alto. E vou manter aqui nessa carreira dois pontos altos. Junto, ó, no meio aqui, ó, bem no meio faço um ponto alto. E dentro aqui, ó, na carreira dentro, eu vou trabalhar dois pontos altos junto. E já aqui em cima, ó, em cima aqui já do ponto alto, vou fazer um ponto alto, bem no meio, ó. E dentro, dois pontos altos junto. Pronto, nós vamos trabalhando essa sequência até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu retorno com vocês. Agora, aqui eu venho trabalhar diretamente em cima do segundo ponto alto, que tem o primeiro e tem o segundo. Como tá no elástico, não dá pra ver muito, mas a gente fica assim, ó, dá pra ver, ó, né, o ponto. Então, vou trabalhar aqui diretamente no segundo e faço um pontinho alto. Agora, eu vou trabalhar um ponto alto para cada ponto de base. Ó, pegando aqui, certo? Ó, vou manter aqui um pontinho alto para cada ponto de base. Acho que dá para vocês observar, ó. Certo? Eu vou trabalhando assim até chegar lá no final, mantendo sempre um pontinho alto para cada ponto de base, tá certo? Já chegando aqui desse lado, eu vou trabalhar até o segundo ponto, que é o primeiro ponto, eu falo ponto, este ponto alto aqui, ó. Desse lado, gente. E o segundo, certo? Trabalhei o segundo, agora eu vou trabalhar aqui, ó. Em cima, um pontinho alto. E vou manter agora dois pontos altos para cada carreira. Dois. E em cima, um pontinho alto. Dentro da carreira, dois. Pronto. Agora, vamos só manter o que a gente já fez nas outras carreiras, certo? Eu vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês. Agora, eu vou finalizar aqui com um ponto baixíssimo. E vamos agora colocar o elástico. Eu
Tirei aqui 60 centímetros. Eu não fiz com 70. 70 só aqui que eu fiz, certo? Aqui na no quadril. E nas pernas eu diminuí mais 10, ficou 60 centímetros. Vai ver aí como é que vai ficar na perna de vocês. Sempre você diminuir mais 10 centímetros de cada lado, certo? Aí vamos trabalhar agora um ponto baixo para cada ponto de base. Vamos começar a cobrir o elástico. Pronto, é bem simples, vocês vão cobrindo aí todinho para cada ponto de base, um ponto baixo. Eu vou finalizar o meu aqui, já retorno. Já chegando no final da carreira, eu vou fechar com ponto baixíssimo, caminho mais uma vez, e agora eu vou cortar. Cortei, agora eu vou puxar essa perna para trás. Depois eu venho aqui e faço o acabamento. Pronto, finalizei os elásticos, né? Agora eu vou finalizar aqui o acabamento aqui em cima. Quando vocês forem colocando o elástico, pessoal, vocês vão logo já ajustando, certo? Vocês vão já puxando um pouco o elástico para não ficar muito franzido quando vocês terminarem de fazer. Eu vou iniciar aqui por trás. Vou iniciando fazendo a laçada na agulha, venho bem no meio, qualquer pontinho desse, vou fazer aqui um ponto baixo, né? A partir daqui, eu já vou subindo aqui duas correntes. Vou manter aqui dentro mais três pontos alto. Um, dois, três. Eu vou pular um, dois, três, quatro. No quinto, vou fazer um ponto baixo. Fiz um ponto baixo, subo mais duas correntes, volto e vou manter aqui mais três ponto alto. Um, dois, três. Pulo um, dois, três, quatro. No quinto, um ponto baixo, subo mais duas correntes. E vou manter mais três pontos altos aqui. Pronto, meus amores. Vocês vão fazendo todo ao redor dele assim, certo? Sempre pulando quatro pontos de base. No quinto, vocês vão trabalhar, ó. Um, dois, três, quatro. No quinto, faça um ponto baixo. E continuo fazendo esse biquinho, certo? Vou finalizar agora com um ponto baixíssimo. Faço mais uma correntinha e agora puxo, vou cortar. Aqui eu já posso fazer o acabamento já, aqui puxando essa linha para trás. Depois eu venho e finalizo bem direitinho. Espero, meus amores, que vocês tenham gostado aí do passo a passo. Ela é simples de fazer, um pouco complicada só no elástico, mas ela é bem simples de fazer mesmo. Meus amores, finalizei. Essa é a parte da frente. Espero que vocês tenham gostado aí do passo a passo. Essa é a de trás. Eu já falei lá pra vocês, quando for colocando o elástico, vocês irem logo ajeitando ele, certo? E puxando ele pra ficar bem direitinho, pra não ficar muito franzido, certo? Convido aqueles que não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho pra receber as notificações. E agradeço todos vocês que estão se inscrevendo. E até o próximo vídeo. Um beijo no coração de todos. Tchau!